Olá, você está no canal Clube Orelha do Livro e vamos te apresentar mais um exemplar. Livro, Ponto de Virada, O que faz uma pessoa mudar. Autor, Monja Kun. A hora é agora. Diante de um dos momentos mais dramáticos da história da humanidade, é fundamental refletir com serenidade sobre como lidar com os problemas que todos enfrentamos. Uma das maiores líderes espirituais do país, Monja Kun, atende a este chamado e faz neste livro um sensível convite ao desapego, como ferramenta para lidar com as dificuldades que a pandemia nos trouxe a todos. Intelectual respeitada e autora best-seller com centenas de milhares de livros vendidos, Monja Kun reflete sobre a importância de aproveitar estes momentos duros para empreendermos mudanças positivas e decisivas em nossas vidas. O texto da Monja Kun foi uma luz sobre minha quarentena, diz a respeito do livro Leandro Karnal. Boa leitura! Não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações, fazer um comentário de qual livro gostaria para o próximo vídeo e, claro, deixar seu like para nos ajudar a manter o canal ativo. Maiores informações na descrição do vídeo. Até a próxima!